Você vai acompanhar na Web Rádio Fraternidade o programa Conversa Amiga. Apresentação, José Carlos De Luca. Olá, meus amigos e amigas. Aqui estamos com mais uma reflexão. Espero seja útil para a tua caminhada. Hoje trago um pensamento da poetisa brasileira Cora Coralina. Essa mulher notável, que escreveu uma linda página de amor, de generosidade, de beleza, de poesia, de serviço, de amor. Viveu até os seus 95 anos, publicou seu primeiro livro aos 76 anos e foi considerada uma das maiores escritoras do nosso país. Escolhi uma frase dela para nossa reflexão. Diz assim Cora Coralina: fiz a escalada da montanha da vida, removendo pedras e plantando flores. Fiz a escalada da montanha da vida, removendo pedras e plantando flores. Há muita pertinência desse pensamento de Cora Coralina com a visão que o Espiritismo nos traz a respeito da nossa passagem aqui no mundo. Nós estamos aqui na Terra para escalar a montanha da vida. Então, a caminhada aqui na Terra é uma caminhada de ascensão, é uma caminhada de evolução, de subir degrau a degrau. É uma caminhada de aprimoramento interior. Todos nós estamos aqui na Terra, viemos e temos a nossa montanha, uma montanha a escalar, o que nos exigirá esforço, perseverança, dedicação, para que possamos, então, degrau a degrau, cumprir a nossa missão aqui na Terra, que é o nosso aprimoramento interior, não apenas do ponto de vista material, não apenas do ponto de vista intelectual, mas sobretudo do ponto de vista moral, do ponto de vista ético. Sairmos daqui, desta passagem da vida, espíritos mais nobres, espíritos mais amorosos, espíritos mais fraternos, espíritos menos egoístas, menos orgulhosos, mais caridosos, mais humildes, porque nisso reside a nossa felicidade. O que é que a gente encontra no topo dessa montanha? É a felicidade, que não consiste apenas em desfrutar dos prazeres aqui da Terra, ligados ao corpo, ligados à nossa atividade profissional, adquirir bens. A felicidade é algo que vai mais dentro de nós. É aquele ponto em que o espírito encontra o seu cerne, a sua essência, que é luz, que é força, que é bondade, que é generosidade, que é amor. Já que fomos feitos à imagem e semelhança de Deus, portanto, somos todos criaturas amorosas. E somente quando a gente exerce, pratica, vive esse amor, em todas as suas nuances, como a fraternidade, a bondade, a caridade, o perdão, nós vamos encontrando a nossa essência. E quando encontramos a nossa essência, a felicidade é uma consequência natural. Então nós estamos nessa escalada da vida. E nessa escalada, diz Cora, que ela removeu pedras e plantou flores. Então, inevitavelmente, essa escalada não é uma escalada fácil. Não é uma escalada sem dificuldades. É uma escalada que tem pedras, que tem obstáculos, que tem desafios, que estão aí exatamente para despertar a nossa força interior,
o brilho da nossa luz. O ser divino que está em nós ainda encapsulado e que muitas vezes, através da luta diária, do esforço, do seu aprimoramento, ele vai despertando e vai, obviamente, evoluindo e evoluindo, vai sentindo-se cada vez mais feliz. Então, não vamos esperar uma vida sem pedras, sem obstáculos, sem desafios. E nem vamos nos afrouxar o ânimo quando os obstáculos surgirem. Eles estão lá não para nos punir, nos castigar ou embaraçar a nossa vida. Eles estão nos aprimorando. Eles estão nos lapidando. Eles estão nos aperfeiçoando. Então, para isso, precisamos ter bom ânimo. Precisamos ter perseverança. Precisamos ter resistência. Precisamos suportar os nãos da vida, sem cair no desânimo, na melancolia, na depressão, na queixa de que a vida deveria ser perfeita para nós. Aliás, a vida é perfeita, do jeito que ela entende que deve ser, propiciando a cada um de nós experiências de crescimento. Então, espero que você remova as suas pedras. Lute, persevere, se modifique, sobretudo as pedras que estão guardadas dentro de nós mesmos, que é o nosso egoísmo, o nosso desejo que a vida gire em torno de nós, a nossa sensação de que somos mais importantes do que os outros, o nosso desânimo. Tudo isso são pedras interiores que muitas vezes impedem que a gente suba a montanha. Será que você não está parado na montanha? Eu muitas vezes me pego parado na montanha. Mas essa lição de Cora Coralina e a lição que o próprio Espiritismo nos traz: luta, serve, adianta-te. Porque a nossa marcha é para o alto, não é para estacionar, não é para cair no fundo do poço. E se você estiver no fundo do poço, é hora de sair, é hora de levantar. Se você está sem forças, peça ajuda. Busque um amigo, busque um profissional. Busque um familiar, busque um terapeuta religioso da sua fé, mas mova-se no sentido de cumprir a tua jornada aqui, que é remover essas pedras. E cada vez que você remove uma pedra, você fica mais forte, você fica mais inteligente, você fica mais preparado, mais consciente, mais confiante em si mesmo, podendo executar tarefas ainda maiores. Mas além de remover pedras, Cora Coralina fala que ela fez a escalada da vida dela plantando flores. Então, no lugar das pedras que a gente vai remover, vamos plantar flores. Flores, palavras, flores, sentimentos, flores, pensamentos. Então vamos tirar os pensamentos de queixa, de reclamação. Vamos evitar palavras que machucam os outros. E vamos procurar ter palavras que perfumam, pensamentos que alegram, atitudes que trazem harmonia, beleza para a nossa vida. Se alguém nos magoou, vamos remover essa pedra, mas plantando flores, não atirando pedras em quem nos magoou.
Vamos perdoar, vamos compreender, vamos nos amar. Se eu fraquejei num determinado projeto, não vou me atirar pedras. Vou me animar, vou me reciclar, vou me preparar para novas tentativas que certamente me levarão ao êxito. Então, que esta mensagem possa te animar na escalada da montanha da tua vida. Não importa o tamanho dessa montanha à altura, se ela é tua, é porque Deus sabe que você tem condições de escalá-la. Vamos em frente. Com fé, haveremos um dia, como Cora Coralina fez, escalar a montanha da nossa vida, tendo removido as pedras e plantado flores. Que essas palavras sejam flores no teu caminho. Forte abraço. Você acompanhou na Web Rádio Fraternidade o programa Conversa Amiga. Apresentação, José Carlos de Luca.